Nos próximos dias 27, 28 e 29 de julho vai acontecer aqui em Barra do Garças o primeiro encontro de capoeira. Qual que é o objetivo desse encontro, professor? Esse encontro de capoeira, o objetivo dele é a gente divulgar e mostrar para a sociedade, né, um trabalho que já há 15 anos eu venho fazendo ele aqui no Mato Grosso, né, esse trabalho de capoeira aqui no Mato Grosso, e a gente agora implantando a sede do grupo Berimbau Brasil aqui em Barra do Garças, né? E a gente divulgando trabalho em Aragaça, Pontal do Araguaia e aqui em Barra do Garças. O intuito da gente é fazer um encontro e assim mostrar para a sociedade assim o de bom que a gente tem na capoeira, o esporte, né? A qualidade boa que a gente tem no esporte para divulgar e para resgatar a garotada da sociedade, a garotada, né, das drogas, das bebidas, cigarro, essas coisas aí. Esse é o nosso intuito, né? De mostrar para a sociedade. Aí vai estar vindo o mestre de Brasília, de Goiânia, de São Paulo, Minas Gerais, presidente da Federação Goiana de Capoeira vai estar presente, presidente da Federação Mato Grossense vai estar presente no nosso encontro, né? Só a realização nós vamos ter só mestre, 20 mestres, forante, mais 40 professores que vêm de cidade fora, aqui em Barra do Garças, para estar realizando esse trabalho. Professor, Claridade é aqui de Pontal do Araguaia. O pessoal que está aqui é todos alunos do senhor? Isso, são meus alunos esses daí. Eu desenvolvo o trabalho no Pontal, né? Trabalho com a Secretaria da Educação e Cultura, né? E trabalho com as crianças das escolas. Esse encontro aqui em Barra do Garças vai ser bom para motivar ainda mais o esporte, a capoeira? É, vai ser bom para motivar o esporte, a capoeira, e assim, é o primeiro batizado também, é o encontro na Barra e o primeiro batizado de capoeira do Pontal do Araguaia, do Grupo Berimbau Brasil. Capoeira tem uma importância muito grande na sociedade, pessoas, às vezes, que estavam perdidas, encontradas, acaba encontrando na capoeira um incentivo para mudar de vida. É, a capoeira, ela tem essa facilidade de resgatar, né, as pessoas que estão um pouco desviadas, que estão no outro caminho, a gente procura resgatar e trazer para perto da gente, de uma forma inteligente, né, para desenvolver o nosso trabalho.